apaixonadas por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão neste canal de miniaturas e carros. Mas ultimamente só estamos tendo miniatura. É, galera, devido à quarentena, infelizmente, tá difícil, né? Não dá pra trazer carros aí pra vocês, porque eu moro aqui em São Paulo, vocês sabem que aqui temos que ficar em casa e não dá pra me trazer carros para vocês. Mas futuramente vamos trazer muitos vídeos de carros legais aí pra vocês. Galera, muito obrigado por todos os likes, valeu mesmo de coração, muito obrigado, vocês estão divulgando o canal e eu só tenho a agradecer, isso é sinal que vocês gostam do canal e estão ajudando, valeu mesmo pessoal. E obrigado por todos os comentários, sejam todos bem-vindos, vamos lá falar dessas miniaturas muito legais. Só para encerrar galera, nunca se esqueçam de dar uma olhadinha lá na playlist aí no YouTube e na comunidade, que nós mostramos fotos de carros, de miniaturas, enquetes no Instagram, tá galera? Se vocês quiserem aí, eu sempre deixo abaixo o link do meu Instagram. Vão lá, o sorteio da miniatura, quando nós chegarmos a 10 mil inscritos, esse sorteio vai estar ocorrendo lá pelo Instagram, tá galera? Então sempre eu deixo o link do Instagram aí. E eu peço para vocês, quem quiser participar do sorteio, já se inscreva lá. O link tá aí abaixo, já curte a página lá e segue nós. Tá bom? Bora lá falar sobre essas belezuras. Meus queridos, esses carros são distintos, tá? Por quê? São de categorias diferentes. Este Opala é da Stock Car. E este Escort aqui, XR3, ele é um safety car. Ele teve participação na Fórmula 1, tá, meus queridos? Vou dar uma prévia rapidinho, então já vamos falar do Escort. Escort XR3, em 1984, que foi no GP da Fórmula 1 do Brasil. A fabricação deste modelo, ela é de 1983 até 1991, durou essa geração aqui do Safety Car. Legal, né? Se eu não me engano, não sei se foi 3 mil unidades que a Ford prometeu, eu não lembro muito bem agora, tá, galera? Mas foi um carro que participou aí do GP do Brasil. Bacana, né? E este carro aqui, galera, ele é tetracampeão da Stock Car. Bem legal, né? Nada mais, nada menos pelo Paulo Gomes, que foi campeão 4 vezes da Stock Car do Brasil. Ele foi campeão em 1979, que é este modelo, tá? Este modelo aqui surgiu em 1979. Em 1983, em 1984 e 1995. Então foi 4 vezes campeão. Esse modelo que eu falo, galera, surgiu na Stock Car, tá? Em 1979. É um Opala de 6 cilindros 4.1. Ele chegava a velocidade máxima de 170 km por hora. Gostaram dessa, né? Do nosso tetracampeão de Stock Car, Paulo Gomes. E depois ele ganhou um outro campeonato, mas não era da Stock Car, tá, galera? Bora lá mostrar estes belíssimos exemplares em detalhes para vocês. Galera, eu não sou nenhum especialista, tá? Sou um amante de carros aí, apaixonados por carros. Então não se preocupem, se tiver para acrescentar algo construtivo e de interessante, comentem aí que vai ser muito bem-vindo o seu comentário. Olha que barato, galera. Olha lá, ó, Fórmula 1, Escort XR3, olha que bonito. Olha lá, ó. Pace Car Fórmula 1 do Brasil. É, galera. Os detalhes, que legal. Muito bonitinho, né?
lá por dentro, ó. Muito bacana o volantinho. Quero fole, limpador traseiro. Bem detalhado, né, galera? Aqui por baixo, ó. Essa miniatura, galera, é 1x43, tá? Olha lá, ó. Escort R3, 1x43. Olha o escape, que legal. Muito bonitinho, né, pessoal? E esse daqui é o nosso Opala da Stock Car. Olha os detalhes desse Opala, que legal, galera. Ó, levemente rebaixado. A impressão é que tá mais rebaixado na traseira do que na dianteira, né? Olha lá, ó. Bem detalhado esse Opala, né? Gravatinha da GM aqui, ó. Legal. Essas rodinhas também ficou muito legal, né? Essas rodas. Ah, só tinha um retrovisor na época. Olha onde saiu o escapamento. Que interessante, galera. Olha. Saía daqui, ó. Ó. Bem interessante, né? Olha, eles tentaram fazer uma espécie de uma gaiola, né? Deixa eu ver se eu consigo. Com zoom, não. Não, não é não. Ficou legal, né? Ficou só um banquinho ali, certinho, né? É, ó, tipo uma espécie de uma gaiola, né? Ó. Por dentro ali, não dá pra ver muito. Olha lá, ó. É, ó, olha lá, ó. Olha lá, aqui, por aqui dá pra ver, galera. Olha que legal. Ó. Né, fizeram. Caramba, os caras se preocuparam até com esse detalhe. Tipo uma gaiola mesmo fizeram, né? Que legal isso daí, ó. Palão. Muito bem detalhado, né, galera? É uma miniatura também. 1x43, tá? Deixa eu tirar esse LED daqui. Olha lá, ó. Aqui, ó. Tá meio apagado, mas acho que dá pra ver, né? 1x43. É isso aí, meus queridos. Desde já, só tenho a agradecer a vocês. Obrigado aí, mais uma vez, pela participação de vocês. Nosso canal está crescendo a cada mês que passa. E eu só sou grato a vocês por vocês estarem ajudando, né, galera? A divulgação aí do canal. E eu não vejo a hora de tudo isso daí passar. Acho que todos nós, né, pessoal? A gente tocar a nossa vida aí. E eu quero trazer novidades legais também, bacana, para vocês de carros. E vamos, por enquanto, felizmente, vamos aguardar passar tudo isso daí. Meus queridos, abração, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Fui!